E aí, galera? Olha aí, meu querido amigo Rodrigo Nogueira. Eu falei que eu ainda iria fazer um vídeo para você aí do famoso Gotijo aí, ó, com o grafismo da antiga São Geraldo. Esse é para você, meu irmão. Belíssimo carro aí, ó, G7 Paradiso 1200. Meu Marco Polo G7. Show de bola. Tentar pegar ele mais de pertinho aqui. Esse vídeo é especialmente para o meu irmão Rodrigo Nogueira, canal Rotas do Nordeste aí. Sempre tá fazendo altos vídeos aí pra galera aí, dando aquele ensinamento aí como se comportar nas rodovias. Então, meu amigo Rodrigo Nogueira, esse vídeo é pra você, meu irmão. Com imenso carinho, estou aqui no terminal rodoviário de Vitória, fazendo esse vídeo aí pra você, meu irmão. Belíssimo G7 aí, ó. Quero aproveitar o momento e mandar aquele forte abraço pra todos aí que acompanham o canal Rotas Nordeste no YouTube. E aquele abraço especial para Larinha. Nosso abraço. Olha aí, meu querido amigo Rodrigo Nogueira, um belíssimo Scania aí, ó. Ô, máquina. Sente só a pressão, Rodrigo. Sente só. O grafismo antigo aí da antiga São Geraldo, saudade, hein? Da vez passada que eu tive aqui na rodoviária de Vitória, eu fiquei devendo um vídeo de um Gotijo antigo, de um Gotijo com o grafismo da São Geraldo para meu amigo Rodrigo Nogueira. Então estou fazendo ele aqui hoje para meu querido amigo, um grande amigo, sou fã, tem altos conteúdos aí no canal Rotas do Nordeste aí, show de bola. Então, muito gratificante. Estou contente de poder estar fazendo esse vídeo, dedicando aqui especialmente para o meu amigo Rodrigo Nogueira.